Do zero ao primeiro milhão investindo em imóveis em Portugal. Olá, tudo certo? Aqui é o Rafael e eu tenho o prazer de trazer uma entrevista com o Arthur Mariano. E pessoal, o Arthur, ele é um investigador científico, um investidor imobiliário e um analista de investimentos em imóveis. E ele é formado em engenharia e possui também um doutorado em matemática aplicada. Mas aqui, nessa entrevista, ele vai nos contar como que foi a sua jornada dentro do mercado imobiliário e, mais precisamente, como que ele saiu do zero e chegou ao primeiro milhão através desse tipo de investimento. E, por sinal, esse é o tema do seu primeiro livro, que se chama Investir em Imobiliário. Do zero ao milhão. Por fim, o Arthur, ele é analista e cofundador da Arrow Plus, que é um projeto no qual ele ajuda pequenos, médios e grandes investidores a fazer excelentes investimentos em imóveis. Arthur, começa contando pra gente um pouco mais de quem tu é e o que que tu faz. Olá, Rafael, de novo. Em primeiro lugar, gostaria imenso de agradecer a oportunidade de me teres aqui no teu canal de YouTube e de me entrevistares. Muito obrigado. Bom, respondendo então à tua pergunta, eu de facto faço várias coisas na minha vida. Como tu disseste, eu fui até há bem pouco tempo investigador científico. Ainda sempre que possível faço alguma investigação científica. Eu formei-me em engenharia informática. Tirei também o meu mestrado em Engenharia Informática e depois decidi ir para a Alemanha tirar um doutoramento em Matemática Aplicada. Na realidade, eu sempre gostei muito de imóveis e de investimento imobiliário, mas essencialmente de imóveis. Eu sempre gostei muito de olhar para imóveis, apreciar imóveis, construção. E houve uma altura na minha vida em que eu me percebi que os imóveis podiam ser um ativo financeiro muito importante, um veículo de investimento muito importante, e foi aí que comecei a investir em imóveis, ainda em Portugal, mas já estava a ir para a Alemanha. Portanto, eu vivi cerca de 5 anos na Alemanha, onde também investi em imobiliário. E enfim, hoje eu divido o meu tempo entre as várias coisas que eu faço, de facto, produzir conteúdo e ser a imagem, se quiseres, da Aeroplus e produzir conteúdo para lá e fazer algum trabalho de analista é onde eu gasto grande parte do meu tempo. Depois também sou analista na Empíricos em Portugal, de imobiliário, onde tenho uma série. Escrevo também regularmente para a imprensa sobre investimento imobiliário e sobre todos os fatores de imobiliário. E sempre que posso faço também investigação científica porque é uma paixão muito grande, que eu ainda tenho. Pô, muito legal, muito legal. E teve um dos artigos que eu li, Arthur, aonde tu contou sobre um dos momentos que tu viu a importância de buscar por liberdade financeira. Se não me engano, foi um momento que tu estava em uma reunião aonde lá na Alemanha e tu percebeu que tu tinha que começar essa busca porque embora tu goste muito da investigação científica e daquele trabalho que tu fazia, tu ainda assim queria ter um pouco de opção e de liberdade na tua vida. Conta para nós um pouquinho mais de como que foi isso, como que foi essa decisão de ir para o mercado imobiliário nessa perspectiva. Olha, eu devo-te dizer que eu comecei a investir em imobiliário antes de querer ser financeiramente independente. Ou seja, quando eu tive essa epifania numa reunião, eu já investi em imobiliário. Aliás, eu investi em imobiliário há mais de 10 anos, comecei muito novo a investir em fundos imobiliários e também no mercado de ações na altura. Mas aí eu percebi que eu gosto muito de trabalhar. Na realidade, sou viciado em trabalho, gosto muito de tudo o que faço, porém não gosto de ter que fazer nada, ou seja, não gosto de ter a obrigação de ter que fazer alguma coisa. E as reuniões na Alemanha, a Alemanha é um país muito, muito diferente de Portugal, onde a cultura é muito diferente, os métodos que as pessoas usam de trabalho, etc., são muito diferentes. E então eles gostam muito de ter reuniões, reuniões muito pormenorizadas, e eu acho que até se perde muito mais tempo em fazer essas reuniões, tempo que poderia ser utilizado a trabalhar. E foi numa dessas reuniões que eu me percebi
que ele poderia ter uma postura diferente, mesmo relativamente a valores, em relação ao trabalho que desenvolvia, fosse na universidade, fosse em investigação científica, ou fosse até simplesmente a prestar consultoria e a ajudar pessoas. Se eu já fosse financeiramente independente, ou seja, se não houvesse este fator de precisar ter que cumprir uma série de normas apenas porque precisava do salário no final do mês. E pronto, e numa dessas reuniões, de facto, eu tive este sentimento e fui para casa, pensei sobre o assunto. Foi talvez em 2013, no início de 2013, meados de 2013, e a partir daí eu fui moldando a minha vida por forma a conseguir atingir a independência financeira. Eu devo também dizer, acho que isto é muito importante, eu não olho para a independência financeira como o fim de uma jornada. Aliás, eu quando me tornei financeiramente independente, continuei a trabalhar exatamente da mesma forma que no mês anterior. Eu olho apenas para o conforto emocional que alguém pode ter, por forma a fazer um trabalho mais genuíno e com muito mais desprendimento daquilo que é uma obrigação. E pronto, na realidade eu sempre fiz isso desde que comecei a trabalhar, mas o fator de independência financeira traz um conforto diferente. Eu tornei-me financeiramente independente há pouco tempo, e traz um conforto diferente pensar nisso. Show de bola, show de bola. Eu concordo contigo plenamente. O chegar na independência financeira ou chegar ao primeiro milhão, que é muitas vezes o patamar onde as pessoas enxergam que agora eu poderia ter a minha independência financeira com esse patrimônio, com esse nível de patrimônio. Mas nem sempre é o fim de uma jornada. Então, tem pessoas que sim, que depois de chegar naquele ponto se aposentam, digamos assim, e decidem parar de trabalhar. Mas tem outras pessoas, como o Arthur, que decidem trabalhar na mesma intensidade ou ainda até mais. E só que agora tu tem uma nova visão, né? Tu tem a visão de que tu trabalha porque tu gosta, tu trabalha sem aquele peso de ser obrigado a trabalhar. E certamente tu tem muito mais gana por isso. Arthur, vamos falar sobre os investimentos em imóveis. Como é que foi o teu começo? Falou que tu começou quando tu morava ainda em Portugal, tu começou com fundos de investimentos em imóveis, mas vamos passar os fundos, vamos falar do teu primeiro imóvel físico. Como que foi esse primeiro imóvel físico? Como que foi esse primeiro investimento? E quantos anos tu tinha nessa época? Olha, Rafael, deixa-me só dizer uma coisa relativamente à independência financeira, só para fechar a pergunta anterior. Eu queria dizer que há muitas pessoas que são financeiramente independentes, e eu esqueci-me de dizer isto, e acho que é uma mensagem muito importante. Há muitas pessoas que são financeiramente independentes, mas nem sequer usam esse termo no seu vocabulário, ou seja, não têm uma conversa sobre independência financeira, sobre um objetivo que vão atingir e vão parar de trabalhar. Muitos empresários hoje em dia são financeiramente independentes e não nem sequer valorizam isso, nem sequer valorizam esse aspecto. E portanto eu não vejo mesmo como uma meta, vejo mais como uma possibilidade. Respondendo, desculpa, agora à tua nova pergunta, pronto, eu desde novo comecei a investir em fundos imobiliários. Sempre houve uma coisa em fundos imobiliários que eu não gostava, que era a total a gestão propriamente dita do meu dinheiro. Eu não sabia bem como é que ele era gerido, etc. E foi por causa disso que eu comecei a investir em imóveis físicos. Eu comprei o meu primeiro imóvel antes de ir para a Alemanha, mais ou menos exatamente quando estava a ir, como eu disse há bocado. E foi um investimento perfeitamente normal dentro daquilo que é um investimento em Portugal. Portanto, foi uma fração de um prédio, aquilo que nós chamamos um apartamento. E enfim, com uma rentabilidade perfeitamente dentro daquilo que é a média em Portugal, uma rentabilidade relativamente baixa, portanto, cerca de 5, 6%. E basicamente foi comprado com todas as poupanças que eu tinha da minha história como investidor em fundos imobiliários, no mercado de ações, etc., e com as poupanças que fui gerando na Alemanha, basicamente. Beleza, Arthur. Então vamos partir agora para os investimentos em imóveis. Conta pra gente como que foi o teu primeiro negócio imobiliário. Como é que aconteceu ele? Conta pra gente.
Ora, Rafael, eu vou distinguir os investimentos em fundos imobiliários, que foram investimentos que eu fiz desde muito cedo, até ao meu primeiro imóvel físico. O meu primeiro imóvel físico foi um imóvel perfeitamente normal naquilo que é o mercado em Portugal. Foi uma fração de um apartamento, de um prédio, ou seja, um apartamento, que eu comprei. Demorei bastante tempo até me decidir por comprar aquele apartamento, porque na altura foi o meu primeiro investimento, então eu vi muitos imóveis até comprar um. Eu utilizei algum crédito, mas não foi na forma de crédito hipotecário, portanto foi um crédito pessoal que utilizei para financiar cerca de um quarto da operação, e foi um investimento que eu hoje em dia não considero bom, dado aquilo que é o meu portfólio e a forma como eu faço investimentos, mas na altura foi um investimento que foi relativamente bom, e portanto eu comprei o apartamento depois de ver muitos apartamentos. E enfim, foi um negócio relativamente pequeno, com uma rentabilidade perfeitamente normal em Portugal, ao contrário daquilo que é o Brasil, uma rentabilidade de 5%, que foi mais ou menos aquilo que o negócio gerou. Em Portugal é uma rentabilidade considerada boa, ou dentro da média, pelo menos. Sei que no Brasil essa rentabilidade é baixa, mas na altura foi um investimento que eu fiz. Entendi. Uma forma de comparar um pouco as rentabilidades aqui do Brasil e aí de Portugal é também comparando os juros da economia. Quanto tá mais ou menos os juros da economia aí em Portugal atualmente por ano, mais Olha, ou menos? nós temos a modalidade de depósito a prazo, ou seja, eu não, neste momento não me lembro do termo que vocês usam, mas é depositar dinheiro num banco, é um depósito que é seguro pelo próprio Estado e é de capital e juro garantido, e o juro neste momento está precisamente a 0%. Em alguns bancos está até negativo e outros bancos oferecem qualquer coisa como 0,25%. No máximo dos máximos, 0,5% hoje em dia, àquilo que é a economia. Portanto, o facto de os juros em investimentos de depósito a prazo estarem tão baixos, ou até nulos, faz com que muita gente, e sempre abaixo da inflação, faz com que muita gente, de facto, nos últimos tempos tenha virado para outra classe de ativos, como o imobiliário. Entendi. Então, se tu tem dinheiro e deixa no banco ali, tu tem praticamente zero de juros entrando e também a inflação aí também deve ser bem diferente da inflação que nós temos aqui. Como é que está a inflação atualmente aí em Portugal? Atualmente eu penso que para este ano está estimado em cerca de mais ou menos 2%. 2%. 2% ao ano, mais ou menos. Sim, 2% ao ano. Tá, bacana. Então, o... Lá também tem essa questão de inflação que modifica. Então, um investimento imobiliário que rende 5% ao ano já é algo consideravelmente bom, ou uma média boa para quem mora lá, para quem faz investimentos por lá. Muito bem. E nesse negócio, então, nesse primeiro investimento que o Arthur fez, ele comprou com 25% com financiamento direto. Pessoal direto ali, e o restante ele pagou e deixou esse imóvel alugando. Depois disso, Arthur, o que que tu fez? Tu continuou investindo nesse formato, comprando imóveis para locação, ou tu também investiu em revenda? Como é que foi? Rafael, o grosso do meu portfólio depois foi construído de facto no mesmo modelo, portanto, comprar imóveis para arrendar. Nós em Portugal chamamos de buy and hold, portanto, utilizamos o termo dos Estados Unidos. Há quem utilize também o termo da Inglaterra, que é buy to let, mas já é bastante menos usado. Buy and hold é o termo que nós utilizamos para comprar e arrendar. Eu também fiz uma ou duas operações de investimento para revenda, mas não é esse o core aquilo em que eu acho que sou bom e aquilo que eu gosto de fazer. O que eu gosto de fazer é comprar imóveis para arrendar. Porém, embora a estratégia de investimento fosse igual, o tipo de imóvel mudou completamente. Eu apercebi-me que as maiores rentabilidades estavam em pequenos prédios de várias frações ou de vários apartamentos. O termo fração e apartamento em Portugal é a mesma coisa, e passei de facto, a adquirir pequenos prédios de múltiplas frações, quatro, seis frações, para arrendar. E eu fiz isto porque me apercebi que
Em primeiro lugar, dois pontos muito, muito diferentes. Em primeiro lugar, um prédio de 6 apartamentos não é 6 vezes mais caro do que uma fração, embora em média traga 6 vezes mais de renda. E em segundo lugar, como as pessoas normalmente não pensam em comprar um prédio inteiro de várias frações para habitação própria permanente, não é? Portanto, é um mercado exclusivo a investidores imobiliários e, portanto, há muito menos procura e consegue-se negociar de uma forma totalmente diferente. Eu foquei-me a partir daí nesse tipo de imóvel, multifração, como nós dizemos. Em inglês, o termo é multi-unit, ou multifamily, eles também usam esse termo, e múltipla fração é o que nós tipicamente dizemos em Portugal, mas até dizemos mais pequeno prédio ou prédio. E de facto passei a utilizar a mesma estratégia, mas num imóvel, num tipo de imóvel totalmente diferente. Tá, entendi. Então deixa eu explicar aqui para o pessoal com um pouquinho da minha linguagem. Basicamente, no primeiro negócio do Arthur, ele comprou um apartamento e colocou esse imóvel para locação. E aí, mais tarde, ele foi percebendo que se ele comprasse um prédio inteiro, seria mais barato por cada unidade. Então, muitas vezes, um apartamento poderia custar, vamos supor, R$ 400 mil. Mas daqui a pouco, com R$ 600 mil, ele poderia comprar um prédio com 4 apartamentos e sairia bem mais barato comprar o pacote completo, né? O prédio completo. Mas aqui daí, Arthur, a minha pergunta para ti é: tu tinha capital suficiente para comprar um prédio inteiro ou tu usou um pouco de financiamento para comprar os prédios inteiros? Como é que foi essa jogada? É uma pergunta interessante, mas eu devo-te dizer que, portanto, eu trabalhei muito e como na altura na Alemanha eu tinha um rendimento bastante interessante para o standard português, eu consegui juntar algum capital de uma forma mais ou menos rápida. Mas tentei sempre recorrer a financiamento para comprar os imóveis, não, nem sempre por necessidade desse capital. Mas sim por entender que no meu modelo faria mais sentido tentar preservar ao máximo o meu capital para, por exemplo, fazer obras nos imóveis, porque as obras normalmente em Portugal são também financiadas pelos bancos, mas é um processo totalmente diferente, existe muito mais burocracia, as taxas de juros são mais altas, normalmente obriga a um projeto de engenharia que custa muito dinheiro em função do investimento, etc. E depois o dinheiro também não é todo libertado de uma vez só, é só libertado por tranches à medida que a obra vai sendo feita. E portanto eu tentei preservar o meu capital para fazer a obra e adquirir os imóveis com o máximo de financiamento possível. E portanto, no fundo, recorri a um modelo misto em que colocava bastante o meu capital, mas também tentava recorrer ao máximo de financiamento possível. Tá, entendi. E aí estava no teu na tua ideia de que os inquilinos que estavam habitando aqueles imóveis iam pagando o valor do financiamento. Correto, e além disso, gerando um cash flow positivo no final do mês. Tá, bacana. Então no final ainda sobrava um pouco do dinheiro que ele usava, pagava o financiamento e ainda sobrava um caixa positivo. Ele usou aqui o termo cash flow, que é muito usado pelo Robert Kiyosaki. Eu aprendi primeiramente pelo livro Pai Rico, Pai Pobre, mas essa é uma estratégia muito interessante, aonde tu compra imóveis usando financiamento e usando capital próprio, e os inquilinos terminam de pagar o financiamento e ainda sobra um certo capital que tu pode usar para comprar outros imóveis e ir cada vez mais expandindo o teu patrimônio. A próxima pergunta aqui, Arthur, é a seguinte: esses prédios, tu comprava eles sempre prontos e só precisava fazer uma reforma? Ou teve também situações onde tu comprava o terreno e tu mesmo construía o prédio com uma construtora ou com pessoas que tu mesmo contratava? É uma excelente pergunta, Rafael, porque isso ilustra bem as diferenças que existem entre o mercado português e o mercado brasileiro. Hoje em dia, não compensa comprar, um terreno, construir e arrendar o imóvel. Pode compensar revender o imóvel no fim, novo, porque há uma grande parte do mercado portanto, os compradores querem comprar para casa própria um imóvel novo e não um imóvel
usado, mesmo que tenha sido reabilitado, mas para arrendar, a minha experiência é que isso não compensa. E porquê é que não compensa? Simplesmente existe muita regulamentação hoje em dia para construção. Enfim, Portugal é um país muito mais pequeno do que o Brasil, é um país numa posição totalmente diferente. A nossa população, na realidade, tem vindo a decrescer em função daquilo que tem sido a imigração muito forte da mão de obra muito qualificada em Portugal para outros países da Europa, e portanto não compensa comprar para arrendar, e portanto nunca esteve nos meus planos. Aquilo que compensa sim, uma vez que Portugal é um país antigo, é um país com muita história, o que compensa sim em Portugal é comprar um imóvel velho, portanto Portugal é um país também velho, existem muitos imóveis velhos, e reabilitá-los, portanto fazer as obras de reabilitação, remodelar os imóveis e depois sim arrendá-los. Isso de facto é um negócio bastante mais. A regulamentação, para teres uma noção, em Portugal, no que diz respeito à construção, obriga a uma série de áreas, obriga os imóveis, por exemplo, a terem painéis solares, para terem energia elétrica, ou obriga a uma distância entre a porta do imóvel até o portão, o que faz com que se gaste muito terreno. Os imóveis já não podem ter a altura que teriam se fossem construídos nos anos 70 e 80, que foi onde aconteceu o boom de construção em Portugal. Portanto, têm que ser baixos, e ao serem baixos, normalmente são um bocadinho mais largos hoje em dia, mas mesmo assim são poucas frações. E o negócio imobiliário de comprar, construir e revender compensa quando se tem muitas frações, não é? E portanto, por tudo isto, existe uma diferença muito clara entre o mercado português e o brasileiro, e esta pergunta que fizeste é excelente para dizer as diferenças. Exatamente. Muito bom, muito bom. Que bom que eu fiz essa pergunta, então, que demonstra bem essas diferenças. E a minha próxima pergunta é a seguinte: tu trabalhou muito, então, intensamente em comprar para segurar, manter esse patrimônio e ter ele sendo locado. Mas tu também me contou que tu também chegou a fazer alguns negócios de compra e revenda. Quando tu decide entre comprar e deixar alugando para comprar e vender, como é que tu faz essa análise? Olha, Rafael, a maior parte das vezes eu simplesmente quero comprar para arrendar. Quando aconteceu eu comprar para revender, na realidade eu sou um investidor. Comprar para arrendar é esse o meu perfil, é isso que eu gosto de fazer. Quando aconteceram casos contrários, foram simplesmente, diria eu, até consequências do mercado, consequências de acontecer. Houve até um imóvel que eu comprei. Vou-te contar uma história curiosa. Houve um imóvel que eu comprei que queria comprar para arrendar, só que o orçamento que eu obtive na altura para reformular todo o imóvel foi bastante interessante. Eu fiz os cálculos, comprei o imóvel, só que depois o empreiteiro que me tinha assegurado aquele orçamento, infelizmente, teve um problema na empresa dele e a empresa colapsou e ele já não pôde prestar o serviço. E eu fui pedir mais orçamentos. E aquilo que aconteceu foi que todos os outros orçamentos que eu obtive foram consideravelmente mais altos. E eu percebi que a rentabilidade nunca iria ser aquela que eu queria. Mas também percebi que tinha comprado o imóvel abaixo do valor do mercado, e por isso voltei-o a colocar no mercado e muito rapidamente foi vendido. E portanto, ainda. Ou seja, foi uma consequência prática de o comprar para arrendar ter corrido mal. Enfim, correu mal por causa de um aspecto. Pouco, não foi erro meu, não é? Portanto, são coisas que acontecem e na vida estão sempre a acontecer imprevistos e coisas que nós não controlamos. Aqui foi mais um, e foi uma consequência apenas disso, do que propriamente eu ter pensado em comprar o imóvel para o revender no fim. Entendi, entendi. Muito bom. E isso já nos traz aqui, Arthur, para aquela questão que a gente falou antes, e agora a gente vai repetir um pouco, que é o comprar abaixo do valor de mercado. Nessa situação, nesse exemplo que tu deu, tu mostrou aqui claramente a importância que é comprar por menos do que vale. Porque aí, mesmo depois, tu descobrindo que o orçamento para reformar aquele imóvel iria custar mais caro do que tu gostaria e não ia viabilizar o imóvel para locação, tu ainda conseguiu vender esse imóvel por um valor consideravelmente maior do que o que tu tinha comprado, e isso viabilizou aí, no final, um bom negócio para revenda ao invés
ao invés de deixar alugando. Mas explica para nós aqui um pouco mais esse conceito de comprar abaixo do valor de mercado e também nos fala um pouco mais de como que tu faz para encontrar esses imóveis com valores tão atrativos. Olha, comprar imóveis abaixo do valor de mercado é sem dúvida o unicórnio do investimento imobiliário. É aí que se ganha dinheiro, porque não se vai conseguir rentabilizar o imóvel, revender muito acima do valor de mercado. Isso pode acontecer que nós consigamos 5, 10, 15% acima do valor de mercado, mas muito mais do que isso já é muito, muito difícil. E, portanto, é na compra do imóvel que realmente se ganha dinheiro. E esta minha história prova também que isso é algo que temos que fazer, porque ficamos automaticamente protegidos. Ou seja, mesmo que alguma coisa corra mal, como nós comprámos muito abaixo do valor de mercado, conseguimos continuar a transacionar o imóvel e não perder dinheiro. Relativamente à segunda parte da pergunta, como é que eu faço? Olha, eu uso um método que fui refinando ao longo de anos e de muita experiência no mercado, até com clientes, com a minha própria experiência e com a experiência com imóveis de clientes, que coloquei no meu livro. O meu livro basicamente é um abrir de todos os métodos. Eu sou totalmente transparente e digo tudo aquilo que aprendi. E o método é essencialmente baseado em analisar muitos imóveis e procurar os imóveis certos para que isto funcione. Porque nem todos os imóveis, têm potencial de ser vendidos abaixo do valor de mercado. Há certos negócios que, por isso, simplesmente, acabam antes de começar. Ou seja, têm um vendedor que não é aquilo que eu chamo um vendedor motivado. E nós vamos ter que encontrar os vendedores motivados, aquelas pessoas que veem aquele imóvel mais como um problema do que propriamente como um ativo. E é nesse tipo de vendedores e nesse tipo de imóveis que nós nos queremos focar. Enfim, eu desenvolvi um método bastante extenso para cobrir isso, mas a grande base do método é essa: é encontrar os vendedores motivados e o tipo de imóvel certo. O tipo de imóvel certo já agora também é aquele em que há um rácio de procura e oferta muito pouco vantajoso para o vendedor, ou seja, está muito vantajoso para o comprador, para o investidor, que é isso que nós pretendemos, claro. Muito bom, muito bom. Esse conceito do vendedor motivado, que eu acho que é realmente importante, né? Tu realmente encontrar aquele cara que tá com problemas com o imóvel, ou problemas judiciais, ou problemas de reforma, que ele não tem capital para reformar, para poder dar sequência, ou tá precisando realmente do capital e aquele imóvel ali pode solucionar esse problema dele financeiro, uma vez que ele consiga vender, e ele está disposto, né, Arthur, a vender por valores extremamente extremamente baixos em relação ao que realmente vale. Mas em questão à locação, o segundo fator era tu conseguir encontrar bons inquilinos, porque um dos grandes problemas aí na locação é o inquilino não pagar ou o inquilino sair do imóvel e deixar tudo quebrado. Que dicas tu pode dar para nós para conseguir encontrar excelentes inquilinos para os imóveis de locação? Exato, de facto, encontrar inquilinos bons é o grande vetor, porque nós podemos ter imóveis comprados muito abaixo do valor de mercado, mas se depois eles não forem monetizados da forma correta, se tivermos inquilinos que danificam o imóvel, que não paguem, vamos até ter um custo muito grande e, portanto, não vai ser um bom investimento. Bom, isto é transversal a qualquer mercado imobiliário no mundo todo, acho eu. Nem todos os inquilinos são bons, como nem todas as pessoas são boas clientes de todos os negócios, nem todas as pessoas cumprem com as suas obrigações, infelizmente, etc. E eu acho que há um fator muito, muito importante para se encontrarem bons inquilinos, que é ter uma casa para arrendar a um valor dentro do valor de mercado ou até abaixo. Isso seria o ideal, porque vai atrair mais pessoas, mais potenciais interessados para o imóvel, e com isso o investidor poderá escolher o inquilino mais certo dentro de vários potenciais inquilinos e que seja um senhorio que cumpra com todas as obrigações. Eu trato todos os meus inquilinos de uma forma, da melhor forma possível.
pergunto-lhes se há alguma coisa que é necessário, etc. Hoje em dia já utilizo a estrutura da minha empresa para o fazer, mas nós estamos sempre a perguntar se há alguma coisa que é necessário, respondemos a todos os pedidos, especialmente de manutenção, o mais rapidamente possível, etc. Na vida, esta é até uma lei que se aplica a mais coisas. Quando nós damos alguma coisa às pessoas, quando nós somos cuidadosos, atenciosos com alguém e damos valor a uma pessoa, essa pessoa sente-se no subconsciente, se quiseres, quase obrigada a retribuir essa bondade nossa. E, portanto, se nós tratarmos bem os inquilinos, eles vão ser excelentes inquilinos para connosco, tal como se nós tratarmos bem uma pessoa de uma forma geral, essa pessoa vai ser muito bondosa connosco também. E eu aplico essas duas, portanto, resumindo, tratar muito os inquilinos, assegurar que eles têm tudo aquilo que necessitam, etc., por um lado, e por outro, ter casas muito boas, com os melhores materiais, as melhores condições, etc., preferencialmente um bocadinho abaixo do valor de mercado, para que tenhamos mais potenciais inquilinos, para escolhermos os inquilinos. Aí só conseguimos fazer isso, só conseguimos ter uma casa com valor de arrendamento abaixo do valor de mercado, se ganharmos muito dinheiro na compra do imóvel, se comprarmos um imóvel muito abaixo do valor de mercado. E por isso, então, isso ainda se torna mais importante. Entendi, entendi. Então, no final das contas, o mais importante mesmo é fazer essa compra do imóvel por menos do que ele vale, comprando com excelentes descontos, com 50% de desconto. E nem sempre é fácil, né, Arthur, conseguir encontrar essas oportunidades. E tu já nos contou que a empresa aí que tu montou, vocês fazem esse tipo de serviço encontrando imóveis, encontrando excelentes imóveis abaixo do valor de mercado para os seus clientes. E vamos falar um pouco agora em relação a um investidor brasileiro que gostaria de investir em imóveis lá em Portugal. Então, um tempo atrás eu fiquei sabendo de algumas vantagens de se investir no mercado em Portugal, que o mercado estava aquecido, estava crescendo. Conta para nós um pouco, primeiro, quais são as vantagens de um brasileiro investir aí em Portugal e como que funciona esse negócio de um brasileiro investir nesse setor? Olha, de facto eu tenho tido cada vez mais clientes brasileiros, e é um gosto enorme. Eu gosto muito do Brasil, eu já estive no Brasil várias vezes, tenho muitos amigos brasileiros, é uma cultura muito próxima. Todos os brasileiros com quem eu interagi até hoje são todos, como vocês dizem, gente boa, gente muito boa. E portanto, de facto, tenho vários clientes brasileiros. E o mercado em Portugal, até se calhar um bocadinho em contraciclo àquilo que está a acontecer no Brasil, o mercado em Portugal está muito bom. Nós ainda conseguimos encontrar negócios muito, muito bons. E nós, para investidores em geral, mas especialmente a pensar nos investidores que estão fora de Portugal e querem investir em Portugal, criámos um produto que nós chamamos Rentabilidade Garantida. É um produto que, essencialmente, é um investimento num modelo de subarrendamento, ou seja, nós identificamos um imóvel abaixo do valor de mercado, propomos a um investidor compra o imóvel e arrenda esse mesmo imóvel à minha empresa ou a uma empresa parceira da minha empresa. Ou seja, esse sal é paga por nós e é, de certa forma, garantida por nós. E daí chamar-se rentabilidade garantida. Eu devo dizer que todas as condições deste produto devem ser vistas no nosso site. Nós definimos o termo rentabilidade garantida lá. E pronto, e o investidor pode investir de fora. Nós também tratamos da manutenção do imóvel, e portanto o investidor não tem que se preocupar com nada, apenas preocupa em receber renda no final do mês. E nós tratamos tudo o resto. Entendi, entendi. E quais que são alguns dos pré-requisitos, digamos assim, Arthur, que o investidor brasileiro, se ele for fazer um negócio como esses aí com vocês na Aeroplus, aonde vocês identificam o imóvel, vocês fazem a locação desse imóvel, quais que são alguns dos pré-requisitos ou qual é o nível de valores
que o investidor deveria ter para poder inicialmente fazer esse tipo de negócio? Olha, Rafael, na realidade os requisitos são muito baixos, portanto, os valores também são baixos. Nós conseguimos encontrar imóveis a partir dos 70 mil euros, portanto, basta multiplicar por 4, cerca de 400 mil reais, suponho. Não 400 mil reais, menos. Portanto, 200 mil reais, no caso de 70 mil euros. Na casa dos 280 mil reais. E portanto, não há mais requisitos propriamente ditos. Portanto, há apenas a questão de que, se os investidores quiserem recorrer a financiamento, os bancos em Portugal naturalmente vai ser um processo um bocadinho mais complicado, porque não são residentes em Portugal, podem não ter a cidadania e, acima de tudo, os rendimentos não são obtidos em Portugal, o que faz com que seja um bocadinho mais difícil o processo de financiamento. Mas, além disso, não há requisito nenhum. Portanto, nós estamos a trabalhar com imensos investidores brasileiros que nos contactam, e muitos querem começar exatamente por valores baixos. Portanto, na casa dos 250 mil reais, eu diria que já é possível começar um investimento desta natureza. Entendi, entendi. E que tipo de rentabilidade a gente consegue obter, Arthur, nesse formato de negócio? Vamos supor, um investidor brasileiro que tenha 250 mil reais e queira investir em Portugal através da Aeroplus, que tipo de retorno ele pode esperar, nesse negócio? Neste modelo de rentabilidade garantida que eu falei, as percentagens mais comuns rondam os 7%. Só que o modelo de rentabilidade garantida é um modelo que tem uma rentabilidade especial, por assim dizer, porque toda a manutenção interior do imóvel está coberta. Portanto, se houver algum problema de manutenção, ele é coberto ou pela minha empresa ou por uma empresa parceira. A procura de inquilinos é sempre feita por uma empresa parceira nossa e, portanto, também não há custos com isso. E também não há custos se nós não tivermos inquilinos. Portanto, nós pagamos sempre ao investidor, quer nós tenhamos inquilinos ou não. Nós é que absorvemos esse risco. E, portanto, 7% na realidade é uma rentabilidade muito boa nesse modelo. Nós também temos um serviço que é a gestão completa, ou seja, nós gerimos todo o imóvel para o investidor, mas a manutenção fica a cargo do investidor sempre que houver um problema de manutenção. Nós resolvemos, nós contratamos um especialista, mas a conta será paga por um investidor. E também não se recebe todos os meses no caso de o imóvel não estar ocupado todos os meses. Nesse modelo, nós conseguiríamos, exatamente para os mesmos valores de investimento, rentabilidades médias na casa dos 11%, fora manutenção e fora vagas no imóvel, 10-11% anuais. Tá, entendi. Então, no modelo aonde vocês não cobrem a manutenção e os momentos que tiverem vacância, o investidor conseguiria uma rentabilidade melhor, cerca de 10 ou 11% ao ano, né? É ao ano essas rentabilidades. Quando vocês assumem esse risco de vacância e de manutenção, a rentabilidade do investidor reduz para cerca de 7% ao ano. Isso dá para ver nitidamente que quanto maior o risco de um negócio, tende a ser maior também o seu retorno. Mas como tem mais risco, também tem a possibilidade de ter mais dificuldades, de dor de cabeça nisso tudo. E isso tudo faz parte aí de investimentos em imóveis, né? Muito bom, muito bom. Arthur, vamos partir para uma parte da entrevista agora, aonde eu vou começar a perguntar algo que a gente já conversou um pouco, mas eu quero frisar de novo, que é o seguinte: o que que mudou na tua vida antes de tu, o que que mudou na tua vida ao atingir o teu primeiro milhão? Então, no teu livro, tu fala ali de do zero ao primeiro milhão em investimentos em imóveis, mas a minha pergunta é: o que que mudou na tua vida depois de alcançar esse 1 milhão? Olha, Rafael, na realidade não mudou muita coisa. Desde cedo eu percebi que estava no caminho certo, naquilo que diz respeito a investimentos, e à gestão do meu dinheiro. Eu sempre fui uma pessoa muito poupada e muito regrada, e portanto nunca tive extravagâncias, nunca
enfim, nunca vivi acima das minhas possibilidades, muito pelo contrário, e portanto o dinheiro nunca foi um problema na minha vida. E hoje eu também não tenho muito dinheiro, aquilo que eu tenho é algum património, portanto todo o meu dinheiro está investido. Eu não tenho, raramente tenho dinheiro comigo, e portanto o alcançar desta meta, que era uma meta que eu tinha, como muita gente de certo terá, não significou muito para mim, não alto, ou melhor, pode ter significado alguma coisa para mim, importante, claro, mas não mudou muito a minha forma de estar, a minha forma de trabalhar, etc. Porque eu já sempre trabalhei com foco nesta meta, eu sabia que mais cedo ou mais tarde a ia atingir, e portanto os meus valores não mudaram, etc. A minha vida continua bastante parecida. Show de bola, show de bola. Vamos então para a próxima pergunta. Mas antes eu quero frisar para o pessoal que está nos assistindo, Arthur, que vocês então fazem aquele serviço de conseguir encontrar excelentes oportunidades aí no mercado de Portugal. E o investidor, se você é um investidor imobiliário brasileiro e quer conhecer esse mercado de Portugal, quer ter ali alguém para poder te auxiliar nisso tudo, a minha sugestão é que tu entre em contato com o Arthur, com a empresa do Arthur, para ir atrás disso tudo. Mas vamos lá, vamos seguir aqui. E a minha segunda pergunta, nessa reta final de perguntas aqui, é: qual foi o maior conselho, Arthur, que tu já recebeu na tua vida? Pode ser em investimentos em imóveis, pode ser em alcançar a liberdade financeira, mas qual foi o maior conselho que tu já recebeu? Talvez o melhor conselho no, na questão dos investimentos imobiliários foi um conselho que eu passo também hoje em dia a muita gente, que é estar confortável com o investimento. Pode parecer até um conselho bastante inofensivo, mas é um conceito muito profundo. Eu acho que aquilo que interessa não é num investimento, não é tentar almejar uma grande rentabilidade, tentar almejar um grande ganho, é sim, dentro de um risco calculado e um risco consciente, estar confortável com ele, independentemente de estarmos a falar de um risco baixo ou de um risco alto. Show de bola, estar confortável com risco, ótima dica. Eu gosto de dizer que conforme o tempo passa e conforme tu for fazendo novos investimentos, a tua capacidade de risco pode ir aumentando. E aí, no início, talvez tu não tenha tanta capacidade ao risco, e aí tu faz investimentos mais fáceis ou menos arriscados, e aos poucos tu pode ir aumentando esse nível de risco e também aumentar as rentabilidades que é possível ter, né? Vamos para a próxima pergunta, Arthur, que é assim: se você puder recomendar dois ou três livros que mais impactaram a sua vida, quais seriam esses livros e por quê? Excelente pergunta. Sabes que eu gosto muito de ler e eu consumi muitos livros de, enfim, muitas áreas diferentes. Eu diria que o livro que mais mudou a minha vida, e pode parecer um bocadinho clichê porque é um livro famoso e que muita gente lê, foi Rich Dad Poor Dad, do Robert Kiyosaki, portanto, Pai Rico, Pai Pobre. Foi um livro que me abriu horizontes para muita coisa. Eu acho que li esse livro quando eu tinha cerca de 18 anos, há mais de 10 anos atrás, e foi de facto um livro que na altura mudou. Enfim, eu hoje já aplico muito da filosofia do Robert de uma forma natural, mas na altura não aplicava. E eu acho que foi um livro seminal até naquilo em que eu me tornei como investidor. Depois um livro também absolutamente fantástico que eu acho que toda a gente devia ler. Eu estou a traduzir os títulos na minha cabeça de inglês porque todos os livros que eu li foram todos em inglês, mas é Como Influenciar Pessoas e Ganhar Amigos. É um livro também excelente. De facto, esse livro mudou muito a minha forma de estar e a minha forma de ser, especialmente no negócio. E depois eu devo-te dizer que se calhar um terceiro livro é um bocadinho difícil de escolher. Eu poderia dar-te vários livros que estariam em terceiro lugar, como por exemplo, Think and Grow Rich,
O título em português deve ser Pense e Fique Rico, ou Cresça Rico. Posso falar-te de outros livros que vão além do investimento e do imobiliário, livros que eu gosto bastante. Eu sigo muito Leire Ribeiro, já li dois livros dele. Leire Ribeiro, a tua audiência conhece muito melhor do que a minha, porque é brasileiro, e eu gosto muito, muito do Leire Ribeiro. Acho que é uma pessoa, de facto, com conhecimento muito, muito interessante. Show de bola. Outros livros também, eu sigo, portanto, várias áreas diferentes, e, portanto, nem tudo se resume ao investimento e ao imobiliário. Tranquilo, tranquilo. Mas essas três recomendações iniciais aí já foram muito boas. Bom, Pai Rico, Pai Pobre me influenciou muito também. O Think and Grow Rich já li também, excelente livro. E um dos livros do Ray Liberato também já li. Eu li o. Bom, não vou saber dizer agora, mas o sucesso não ocorre por acaso. Eu li esse. Já leu esse também? Esse aí foi um dos primeiros livros que eu li, Arthur, na área de desenvolvimento pessoal. É uma área que eu gosto muito e pelo visto também tá bem, digamos, ler bastante também sobre esse assunto. E o outro livro que eu disse também, Como Influenciar Pessoas e Ganhar Amigos, é de facto também muito, muito bom. Eu só cheguei a comprar ele, mas eu não cheguei a ler. Vou ter que ler ele. E eu acho que boa parte de negócios, de business, seja em imóveis, seja em outras áreas, ele requer muito que a gente trabalhe com pessoas, trabalhe com compradores, vendedores, inquilinos. E essas pessoas, a gente tem que saber entender elas, entender o que que faz elas quererem vender, ou quererem comprar, ou quererem alugar. E esse livro provavelmente é muito bom para isso. Vamos partir para a nossa próxima pergunta, Arthur. A tua imagem eu acho que saiu. Dá uma olhadinha aí, ver se tu consegue fazer ela voltar. Mas se não conseguir fazer, também a gente pode seguir. Ó, tá voltando. Aí, show de bola. Beleza, então o pessoal já tem aqui alguns livros para ler, para ir atrás. Eu diria aqui que, na minha opinião, quem quer focar em imóveis, investimentos em imóveis, começa pelo Pai Rico, Pai Pobre, que é aí um livro base, que traz uma mudança de perspectiva muito grande. Mas vamos lá, vamos para a próxima pergunta, que é: qual derrota ou aparente derrota levou você a um sucesso posteriormente? Então, na nossa vida, a gente tem vários erros e acertos. Eu quero entender, Arthur, qual que é um dos erros ou uma das derrotas que tu já teve, mas que mais tarde te levou para um sucesso. Excelente pergunta. Olha, eu vou-te dar duas respostas, porque elas vão em caminhos diferentes e eu acho que elas são igualmente importantes. A primeira resposta foi o meu primeiro investimento, porque a partir daí eu nunca mais fiz investimentos com rentabilidades tão baixas. Eu passei. Já agora, eu queria dizer à tua audiência que um investimento de 10% em Portugal, a rentabilidade de 10%, é um investimento muito, muito bom e muito acima da média. O que não é assim tanto o caso no Brasil, não é? Mas de facto em Portugal é um investimento muito bom. A média claramente está abaixo dos 10%. E portanto, o meu primeiro negócio foi, se quisermos, até um fracasso em relação àquilo que eu consigo hoje. Se calhar, aos olhos das outras pessoas, seria um investimento normal e não um fracasso. Mas para mim, em função do portfólio que eu tenho hoje, dos negócios que eu tenho hoje e que faço hoje, de facto, terá sido um fracasso. E isso fez-me procurar outro tipo de negócios e melhorar sempre como investidor. A segunda derrota propriamente dita, que me levou a ser melhor e que puxou pelo melhor de mim foi, se quiseres, e é um contexto totalmente diferente, não é no investimento, o facto de eu ter tido sempre pessoas à minha volta, na minha vida, que eram pessoas extremamente inteligentes, extremamente capazes, e que alcançavam muito. E isso para mim sempre foi muito importante e sempre, no fundo, puxou, se quiseres, o melhor de mim, me obrigou a estar sempre muito
a procurar o melhor de mim e a procurar de facto encontrar, conseguir fazer mais e melhor sempre. Porque quando nós estamos, aliás, há até quem diga que nós somos o resultado da média das cinco pessoas com quem mais interagimos, não é? E quando nós estamos num meio com muitas pessoas que atingem muitas coisas e fazem muitas coisas, isso naturalmente faz-nos procurar, e querer fazer mais e melhor. Entendi. Show de bola, show de bola. Vamos para a próxima pergunta, então, Arthur, que é a seguinte: imagina que eu te dou um telefone e nesse telefone, do outro lado da linha, tem o Arthur com seus 19 anos de idade. O que tu atualmente, o Arthur atualmente, diria pro Arthur que tem 19 anos de idade? Qual conselho tu poderia dar para ele? Muita coisa, Rafael, muita coisa. Eu estaria a falar com o Arthur de 19 anos de idade durante muitas horas. Olha, um dos conselhos que eu daria é que a vida não é um sprint, é uma maratona. De facto, eu muitas vezes encarei a vida como um sprint. Hoje em dia não acho que tenha sido a melhor forma. Eu fiz muito, muito rapidamente e quando se faz muito, muito rapidamente alguma coisa fica para trás. Esse seria um dos conselhos que eu diria ao Arthur, de há 10 anos atrás. O outro conselho que eu daria ao Arthur, de há 10 anos atrás, é que aquilo que as outras pessoas acham de nós, na realidade não interessa para nada. Interessa, o sentimento que nós temos de paz e de confiança interior e se quiseres, de paz connosco mesmo, com aquilo que nós fazemos, com aquilo que nós achamos e com aquilo que nós queremos, atingir. E se os outros olham para nós como, mesmo que os outros olhem para nós como sendo uma pessoa muito bem-sucedida, isso continua a não interessar nada. Aquilo que interessa é aquilo que nós pensamos sobre nós próprios e a forma como nos sentimos, em relação àquilo que fazemos, em relação aos lugares que ocupamos, em relação aos valores que aplicamos, etc. Estes seriam dois conselhos que eu daria ao Arthur de há 10 anos atrás, sem dúvida. Show de bola, show de bola. Eu gosto muito de fazer essas perguntas porque elas trazem aí algo bem bacana de o que que a gente mudaria no nosso passado. Muito bom. E vamos para a próxima pergunta, que é a minha última pergunta aí, com esse foco mais de vida como um todo. E é o seguinte: imagina que algo terrível aconteceu e que você perdeu todo o patrimônio que você já conseguiu construir até agora. Se isso acontecesse, o que que você faria para poder reconstruir esse patrimônio que tu já construiu? O que que tu faria para poder, recriar tudo isso? Olha, Rafael, eu acho que na realidade voltava a fazer aquilo que eu fiz, praticamente de forma igual. Mas também te digo uma coisa que se calhar é uma resposta pouco esperada. Eu acho que se hoje em dia regredisse a nível financeiro ou a nível patrimonial, porque como eu te disse, eu não tenho muito dinheiro, todo o meu dinheiro está sempre aplicado, eu vivo com muito pouco dinheiro, eu não contacto muito com dinheiro. Mas se eu por acaso regredisse a nível patrimonial, eu voltava a fazer aquilo que acho que fiz. Acho que, como te disse da pergunta anterior, eu fiz muito, muito rápido. Se calhar já não faria, já não tentaria fazer as coisas de uma forma tão rápida, mas voltava a replicar as mesmas coisas, porque é uma coisa que nunca ninguém poderá tirar, nem de mim, nem de ti, nem de nenhuma das pessoas que nos está a ouvir, que é a nossa experiência, o nosso conhecimento, e portanto eu hoje em dia sou um investidor muito melhor do que há 5 anos atrás, 10 anos atrás, e mesmo há um ano atrás. E portanto, se calhar eu teria possibilidades de reconstruir, aquilo que construí até de uma forma mais rápida, eventualmente, mas não vivo, não acho que seja um problema, não tenho medo disso. Entendi, entendi. Show de bola. E quanto tempo, Arthur, tu demorou para alcançar, essa meta de sair do zero e chegar ao primeiro milhão? Quanto tempo demorou isso tudo para ti? Isso deve ter demorado cerca de 7 anos, de uma forma muito ativa e num período maior, se considerarmos, enfim, um período menos ativo, uma forma mais do que 7 anos. Mas eu diria que 7 anos é um período
que mostra bem aquilo que eu consegui atingir. Eu devo também dizer que cheguei à situação em que cheguei trabalhando muito, investindo muito. Eu sempre investi muito na minha formação pessoal, porque é uma coisa que, como eu te disse antes, ninguém pode tirar de nós, não é? Aquilo que nós sabemos. O conhecimento é de facto a arma mais poderosa que nós temos, porque nunca ninguém nos vai conseguir roubar esse conhecimento e essa experiência e esse saber fazer. E eu sempre investi muito em mim, sempre fiz muitos cursos, comprei muitos livros, li muitos livros, foquei-me em aprender muitas línguas, falar muitas línguas, viajar pelo mundo todo, viver fora de Portugal durante muito tempo e de facto, eu acho que isso tudo é muito importante. Acho que nós devemos ter isso como guia, como referência na nossa vida. Arthur, então antes de eu fazer a minha última pergunta para ti, aonde o pessoal pode encontrar e ter uma cópia do teu livro e como que o pessoal também pode te encontrar nas redes sociais e pode ter acesso aí ao conteúdo que tu traz. Olha, em relação ao meu livro, eu tenho aqui uma cópia para mostrar. É de facto o livro que eu gostaria de ter lido quando comecei a investir. Ele comprime toda a informação que eu aprendi ao longo da minha jornada, mais de 10 anos de investimento. Ele pode ser encontrado no nosso site, em www.aeroplus.pt. Se calhar é melhor eu passar-te o link e colocar na descrição do vídeo. E nós também, uma vez que temos muitos leitores do Brasil e o envio, eu acho que vocês dizem o frete, não é? É um bocadinho caro para o Brasil. Nós estamos neste momento a considerar colocá-lo na Amazon. E provavelmente o frete vai ser bem mais baixo. Mas para já ele ainda só está disponível. Provavelmente, se estiver disponível no dia em que a entrevista for para o ar, eu vou-te dar o link. Para ele na Amazon. Em relação às redes sociais, também nos podem seguir no Facebook, basta colocarem Aeroplus, e no YouTube, onde eu tenho um canal onde faço vários vídeos gratuitos de ensinamento do mercado imobiliário em Portugal. Eu também te posso passar os links para o pôr na descrição. Tá, show de bola. Então, pessoal, os links para ter acesso aí ao canal, ao blog da Aeroplus, para ter um contato aí mais próximo do Arthur, vai estar aqui na descrição do vídeo. Se o livro já estiver disponível na Amazon, também vai estar aqui embaixo o link. E vamos então agora para a nossa última pergunta da entrevista, que é a seguinte. O nosso público aqui, Arthur, é um público que está começando a investir em imóveis. É um público de iniciantes. Qual dica, quais duas dicas, vamos lá, que tu poderia dar para esse público que ainda está com medo de começar a investir, tem os seus receios, as suas dificuldades? Quais são as duas dicas que tu poderia dar para essa pessoa que está nessa situação agora? Olha, Rafael, a primeira dica que eu gostaria de dar e foi algo que eu fiz na minha vida e acho que funcionou, é tentar absorver o máximo de informação possível. E, portanto, recursos como o meu livro, como outros livros de investimento imobiliário, cursos no tema, o teu blog, o teu site que é fantástico, os teus vídeos de YouTube que são fantásticos, etc. Acho que, de facto, as pessoas devem perder algum tempo e tentar absorver o máximo de informação. A segunda dica é precisamente contrária a esta, ou seja, há um ponto em que, portanto, nós em Portugal dizemos muito que o perfeito é inimigo do prático, ou seja, em algum ponto é necessário começar a colocar as mãos na massa. O investimento imobiliário é algo que no início custa, como muitas outras coisas, mas depois parece bastante mais natural. E, portanto, enquanto eu sou um defensor de angariar o máximo de informação possível para se estar confortável com aquilo que se está a fazer, também se deve começar a arriscar assim que se sinta mais ou menos confortável. O investidor deve começar porque só isso, ou seja, se nós tivermos 50 anos a aprender e depois temos muito pouco tempo de vida para pôr em prática, também não vai resultar, não é? Portanto, uma dica, no fundo, complementa a outra, não é tão contraditória assim, mas complementa a outra, e de facto as duas são coisas a seguir. Com certeza, com certeza. Essas duas dicas são bem importantes. Primeiro tu aprende e aí tu aplica. Porque se tu fica só aprendendo,
É que nem ficar só respirando e uma hora tu tem que expirar, tu tem que botar em prática e ir colocando isso para realmente crescer, porque só aprender e não colocar em prática tu não consegue ir para frente. Pessoal, essa entrevista vai ficando por aqui. Eu agradeço muito, Arthur, a tua presença aqui. As informações que tu dividiu aqui com a gente foram extremamente valiosas. Eu sugiro fortemente que você vá lá na Amazon ou no site da Aero Plus para comprar uma cópia do livro do Arthur. Eu mesmo vou comprar também uma cópia para mim, para poder ler esse livro. Eu acredito que a informação que o Arthur trouxe ali tá trazendo aí 10 anos ou mais de 10 anos de experiência dele no mercado imobiliário lá em Portugal ou na Europa como um todo, mas eu acredito que as estratégias ali ensinadas poderiam ser aplicadas também aqui no Brasil ou em qualquer parte do mundo. Arthur, eu vou deixar para ti dar algumas palavras finais e depois a gente pode dar um tchau para o pessoal. Certo. Antes de mais, Rafael, gostaria imenso de te agradecer o facto de termos feito esta entrevista. Eu fiquei fã do teu conteúdo, desde que vi, e, portanto, é uma honra muito grande para mim estar aqui. Em segundo lugar, eu queria de facto deixar uma palavra à tua audiência e dizer que aquilo que eu disse, portanto, podem colocar em prática o quanto antes, etc. E de facto devem angariar o máximo de informação, mas em certa altura devem colocar em prática. E no fundo é isso. Se tiverem alguma pergunta para mim, podem enviar mensagem, eu terei todo o gosto em responder. Espero que tenha sido interessante para toda a gente ver também algumas das diferenças daquilo que é o mercado em Portugal e o mercado no Brasil. E qualquer coisa estou disponível. Muito obrigado. Show de bola! Mas então é isso, pessoal, e a gente se vê de novo no próximo vídeo. Até mais!